essa paletinha aí, essa catarina. A realidade é que o Estado está aqui, juntamente com você, o Estado. As conselheiras estão aqui dando a capacitação para as conselheiras da nossa secretaria de saúde. Então, nós estamos aqui para ter acesso à capacitação para. E aí, saber o direito delas e renovar, né, todo o tempo de cooperação do conselho, junto com a secretaria. Porque ele tem um protocolo assistente. E aí, se, por exemplo, a justiça demora. Queria que você destacasse a importância dessa capacitação constante, né? Porque a gente vê que se não houver essas capacitações, a gente não tem acesso a programas como esse que está. É, até para a gente ficar sabendo dos programas, né, que são importantes e que nós temos direito junto com os conselhos. Então, isso é muito bom, essas capacitações acontecerem sempre. Obrigado.